Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero mostrar como você vê as senhas salvas aqui no seu iPhone. Então, bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Para fazer isso, basta você acessar aqui o app de ajustes do seu iPhone. Você vem aqui em ajustes e ao chegar aqui, você vai descendo aqui e vai ter aqui embaixo senhas, ok? Basta você clicar nessa opção senhas, você dá um clique. E aqui, galera, quer dizer, ele vai listar todas as senhas que tem no seu aparelho, de todas as contas aí que estão vinculadas à sua conta aqui da Apple, ok? Todas as contas que você salvou a senha, né, vai ficar aqui, vai aparecendo aqui. No meu caso, não está aparecendo nada porque senão tem nada salvo, certo? Mas eu vou dar aqui um exemplo de um outro aparelho, que é uma outra conta minha que eu uso aqui. Eu vou mostrar para vocês que aqui, galera, olha só. Eu estou nessa mesma tela, certo? Senhas, e ele aparece aqui embaixo todas as senhas de aplicativos, ó, que eu tenho aqui, certo? Aqui da AliExpress, do AME, da Americanas, vai aparecer tudo aqui embaixo. E aí, quando você clica num, nesse daqui, por exemplo, AliExpress, eu clico na próxima guia, vai aparecer o e-mail e a senha, certo? Aí é só você coletar informação. E aí pronto, pessoal, até isso aqui, às vezes você vai trocar de aparelho, às vezes vai trocar por Android, uma coisa e outra, e não vai mais usar sua conta da Apple, ou enfim, você não se lembra qual era a senha na sua conta, e aí por aqui você consegue estar acessando aí o e-mail e a senha da sua conta, beleza? Então, basicamente é isso, pessoal, o procedimento bem simples. Aí nessa tela você tem embaixo as informações da senha do seu dispositivo. Eu coloquei aqui, galera, vou mostrar para vocês. Eu cliquei em um ali, ó, que aparece da Americanas. Olha só como ele aparece aqui, certo? Ele mostra aqui o usuário, aí a senha, né? Quer dizer, ele mostra o usuário, aí é o meu e-mail, e aqui embaixo ele mostra a senha. Aí na frente tem a senha, beleza? Aqui você tem tanto a informação de usuário como tem a informação da senha, beleza? Então esse é o vídeo de hoje. Aqui vai aparecer as informações. Então basicamente é isso, pessoal. Aqui nessa tela de senhas vai ter aqui as senhas que estão vinculadas à sua conta ID Apple. Tudo que você vinculou e salvou vai aparecer aqui. Então esse é mais um vídeo aqui do canal e até a próxima. Tchau, tchau.